Só vem a bola vindo dentro. Ainda bem que eu peguei isso. Ainda bem que eu filmei isso. Ô bola murcha. Ô Chico, dá uma entrevista aqui. Vamos bater rolo aqui, vamos pra roça. Dá uma entrevista aqui. Ô, vem aqui pra dar time, pô. Como é que foi esse primeiro tempo aí? Ah, esse primeiro tempo aí foi muito bom, a gente tem que atacar mais, tá ligado?
O time dele tá muito trancado, então a gente, o técnico, pediu pra ir pra cima. E com tudo que a gente vai finalizar num passe de toque, vai ser único. É isso aí, falamos com o Sheik aqui, vamos agora com o Lietz. E aí, Lietz, como é que foi? Então, eu não tava numa trajetória boa há dois jogos atrás, mas hoje eu fui feliz com 4 gols já. E eu perdi as contas, foi 4. E se Deus quiser, a gente vai sair da vitória hoje. É isso aí, obrigado, Lietz.